vá pro titio. É. Gasolina. Chico Sepúlveda sendo rebocado agora. De Pop 100. Tinha que ser assim, velho. Tinha que ser assim. Além de amor, uma palavra que também é muito importante, além de amor, felicidade, saúde, mas uma das palavras que eu considero mais importantes a serem ditas e ação a ser praticada é empatia. Ter empatia. Se colocar no lugar do outro. Sempre. Só assim você vai respeitar o outro. Só assim você vai saber a dor do outro. Só assim você vai saber o que o outro sente. E aí você vai aprender a respeitá-lo. Não importa se é uma pessoa que você não gosta, ou se é uma pessoa que você admira, se é teu parceiro, tua parceira, teus pais, seus familiares, seus colegas de trabalho. Então, galera, pratique a empatia. Empatizem-se. Empatia é a palavra-chave. Galera, para realizar sonho não precisa de muita coisa, não. Para ter uma moto que dos sonhos, não precisa ser uma moto de altíssima cilindrada, caríssima. Vocês estão ouvindo o barulho do motor?